Sexta-feira agradável, uma sexta-feira abençoada por Deus. E vamos agradecer que Ele é soberano. E agradecer você, internauta do Face, Instagram, do YouTube, que nos acompanha já 6 anos aqui no programa do Carioca, no Quando Podcast. E recebendo uma visita bacana, dois caras maravilhosos. Um está ali na mesa, ele é um cara diferenciado, um grande profissional de qualidade, é Rodrigo Teodoro, xará do Rodrigo. Se tivesse outro Rodrigo aqui, era uma égua, de três Rodrigos juntos era uma égua. Mas é um grande profissional, perdeu uma aposta para mim hoje, apostamos, ele foi cedo no pote, aquele detalhe, levou, vai, quer beber água na bica, e na bica ele cai na lama, na cadeira, no chão. Teodoro, um abraço, meu irmão. Fala comigo, liga aquele microfone e fala comigo aí, Teodoro. Rodrigo Teodoro, grande cineasta, grande... Gente, eu brinco muito, mas esse cara é uma luz. Esse cara é diferenciado, é um dos grandes profissionais desse Brasil afora. E é parceiro do Rodrigo, né? Ele tem uns dois, tem um feedback bacana. Prazer recebê-lo aqui, irmão. Adoro você. Um beijo no coração. Pô, Carioca, é um prazer estar aqui participando sempre, né? Uhum. Prazer pela... Obrigado pela hospitalidade e também para somar. Você não soma, você ensina. Eu agradeço a oportunidade de estar por aqui. Adoro você. Mas está tudo bem? Tranquilo? Tranquilo. É? Sempre namorando aquelas velhas da barra? Não. Pô, quando a panela velha é que faz comida boa, né? É verdade. Ó, adoro você. Um beijo no coração. Um abraço. Turismólogo, o cara que tem um currículo bacana, o cara que já vem de uma história bonita. E ao adentrar no Mato Grosso, ele veio somar, agregar valores, um menino carismático, competente, e eu admiro muito ele. Hoje está numa pasta, que para mim não era novidade, até então comentava bem antes, sobre o caráter, o perfil, a fidelidade dele. Elvis, que bacana, cara, eu tenho você assim como um filhão. Seja bem-vindo aqui no programa do Carioca. Carioca, quero agradecer aqui novamente pela oportunidade, como eu estava como diretor de turismo lá na pasta do turismo aqui em Nova Chavantina, você me convidou para vir, eu vinha com maior alegria. Sei da competência sua, a do Rodrigo Spar, um excelente profissional que tem bons equipamentos. Agora dose dupla, Rodrigo em dose dupla. Mas ninguém tem cachê, o cachê desse cara é muito alto, ele tá aqui porque foi fazer um trabalho. Se um já era bom, imagina dois juntos, hein, meu? Esse cara foi fazer um trabalho com o Rodrigo em... O que vocês foram fazer mesmo, né? Água boa, o que foi a parada lá? Liga aí, fala aí, liga aí. Essa voz sua me emociona, Teodoro. Em Água Boa, foi um dia de campo lá onde a gente foi fazer a captação. Bacana. Show de bola. Pra trazer esse lotado. Pra trazer assim, esse cara só assim, porque o cachê dele é alto. Alto não. Não existe cachê alto. Você só sabe quando o cara é bom profissional, quando você contrata um péssimo de... Né? Aí você sabe o valor. Mas acho que isso que é valor cachê alto é coisa de Rodrigo, né? Ele Rodrigo é, também o Spire é um cachê alto também. É porque o cara tem investimento alto, cara, né, cara? Tem, né? É igual você. Qualificou. Você conta, tem cara de R$1, R$2, R$10. É. Tem aquele que vai em busca de conquista, já que é uma conquista dentro de você, do seu coração. Cara, eu não sei se eu te parabenizo, para mim é um prazer recebê-lo aqui. Hoje você está na pasta do esporte e o Roger é pré-candidato a vereador, é isso? Exatamente, Carioca. Assumi aí dia 1º de abril. Nem quis fazer um vídeo nesse mentira, dia. O dia da mentira, né? O dia da mentira. Exatamente isso, né? Eu não publiquei nenhum vídeo nesse dia, porque eu falei, o quê? Eu vou começar no dia da mentira, né? Mas é isso, o nosso ex-secretário de Esporte e Lazer, Rodney, agora é candidato a vereador e por conta disso se afastou da pasta. E o nosso prefeito, João Bang, fazendo essa incrível gestão, me fez esse convite. Estava lá na Secretaria de Turismo, junto com a nossa querida Geisa. E aí, quando ele me fez esse convite, cara, eu pensei, falei, meu, é um desafio, né? É um grande desafio. Mas eu tenho muito... na minha vida, que todo desafio, todo obstáculo que aparece, eu sou capaz de superar. Porque se Deus permitiu um obstáculo aparecer na minha vida, é porque eu sou capaz de superar. Não vou falar que eu não fico um pouco receoso, mas eu acho que essa é a graça do desafio, né? De pegar uma situação e falar, não, eu vou para cima, vai dar certo. Você está falando uma coisa interessante sobre o desafio. A abelha não foi feita para voar. Abelha. A abelha só voa pela persistência dela. Você pode estudar uma abelha? Na NASA tem uma abelha grande, enorme, é o símbolo. Sabe por quê? Não é porque ela voa. É a persistência da abelha. Ela vai para o pole, ela dá vida. A abelha é que fomenta o mundo, que é o mel. Muito interessante isso, Carioca. E aí você falando de persistência... Aí vem uma história na minha cabeça, quando eu cheguei aqui em Nova Chavantina, feliz da vida por concluir, né? Vim buscar um sonho da minha família, a ter um nível superior. E aí cheguei aqui animado, saí do emprego de 9 anos, uma história,
Uma semana de aula fechou, a universidade fechou tudo, fechou, a pandemia veio. Eu falei, meu Deus, onde eu vim parar? Sozinho, sem amigos, sem familiar, só Deus e um cachorro. Felizmente esse cachorro não está mais comigo hoje. Mas você persistir. Chorou para trazer esse cachorro, seu pai? Foi difícil, né? Até pensei na ideia de pagar um avião para a gente vir, mas quando me falaram que é 44 mil um voo de Ubatuba, Litoral Norte, para Nova Chavantina, eu falei, não, pra deixa trazer aqui. Um cachorro. E cachorro Gates, seu cachorro só sabe comer e latir. Uau, uau. E era castrado ainda. Tô te falando, peidava dentro da sua casa para caramba. Aí você fala de que raça que era? Era um pitbull cinza, um pitbull cinza Toreto, mas... Castrado. Castrado, mas não está entre nós mais esse parceiro, um grande parceiro. E aí, quando eu começo aqui em Nova Chavantina, foi um trabalho voluntário que eu comecei a realizar depois de ter tido uma disciplina na faculdade, de cadastrar os hotéis do município no sistema do Ministério do Turismo, um trabalho totalmente voluntário, e eu mandava isso para a secretária, Geisa, né? Provocando ela, falou, secretária, está aí, ó, mais um hotel cadastrado no programa. Mas você tem uma bagagem, já vem de uma história em Ubatuba bacana, né, velho? Sim, graças você a Deus lá tem uma história linda. Uma história bacana. Quando eu iniciei no Parque Estadual da Ilha Anchieta, um local... que está no meu coração. E depois teve um histórico também com a Associação Coaquira, no qual eu fui presidente. Então eu me preparei bastante profissionalmente, 9 anos junto com o turismo. Me capacitei como técnico guia de turismo, abri uma agência de viagens. Meu público predileto era criança. É criança, adoro trabalhar com criança. Foi o primeiro dia que eu cheguei no esporte lá e vi aquela molecada jogando, já me deu uma alegria. Uma alegria, e eu falei, meu, que maravilha essa secretaria aqui, aqui está a fonte de energia. O turismo é muito bacana, a gente fez um trabalho junto às escolas também, é o que me alegrava, conheço a Nova Chavantina, no qual a gente começou a levar as escolas municipais nos atrativos turísticos aqui, isso me enchia o coração de alegria. E aí quando eu cheguei no primeiro final de semana agora, no torneio de futsal, e aquela criançada jogando, os pais vibrando, eu falei, meu, que maravilha esse lugar, que recepção maravilhosa. E aí foi isso lá no turismo. Comecei voluntário, o prefeito me fez uma proposta para entrar como estagiário na prefeitura, meio período, menos de um salário mínimo, vamos para cima. Fiz um bom trabalho aí nos primeiros meses, Mato Grosso se destacou, Nova Chavantina, 141 municípios no estado, 81 empreendimentos cadastrados no estado inteiro e 57 foram em Nova Chavantina. Aí fui para agente administrativo, motorista e criou-se um cargo de diretor de projetos e eventos turísticos, no qual eu fiquei até semana passada. E eu fico muito feliz porque é um cargo que não existia, então é um grande ganho para os turismólogos aqui da Unemat. Hoje, atualmente, a Flaviane, filha da terra de Nova Chavantina, turismóloga, já concluiu a Unemat e está lá ocupando o meu lugar agora, fazendo um bom trabalho, torço por ela. Quero muito que ela dê certo naquela secretaria. E o prefeito fez essa oportunidade de agora assumir a secretaria. Então, assim, eu vejo que a persistência, desde o momento de ser voluntário, às vezes as pessoas não acreditam em serviços voluntários, mas ali é o momento que você mostra o que realmente você tem no coração e que você quer ajudar antes de qualquer coisa. Independente do valor financeiro, vai ter pagamento ou não, você está fazendo porque você acredita na causa. E isso te abre portas, né? E me abriu portas devagarzinho e foi indo até eu conseguir essa confiança e oportunidade que o prefeito João Bang teve no meu trabalho e falar assim, vai lá e faz o seu melhor no esporte. A primeira coisa, quero que você escuta a população. Chame a população para perto, quero que a população vá lá na secretaria, exponha seus anseios, suas vontades, escute eles. Falei, prefeito, pode deixar comigo. Além de escutar, eu tenho um compromisso de fazer o meu melhor. Não era minha área, mas eu tenho esse compromisso e eu levo muito a sério o meu trabalho. E eu peço para Deus todos os dias que me use como instrumento para ajudar milhões de pessoas. Então, o que eu puder ajudar... Estou fazendo o meu melhor, já vejo que a gente começou muito bem, um torneio final de semana que envolveu mais de 700 atletas, começou com as criancinhas lá no dia 27 e 28, aí no dia 30 teve lá no sábado, além do futsal, os meninos do basquete, foi muito bacana, uma categoria 3x3, meia quadra ali, teve um bom desempenho, participei da premiação, o Antônio, e aí fui lá no futsal acompanhar. E, meu, sucesso. Aquela equipe da Secretaria de Esporte, Carioca, mesmo que seja uma equipe com poucos colaboradores, mas eu vejo que os poucos que tem ali, eles trabalham assim como eu trabalhei com o turismo e também vão continuar me dedicando com amor. Eles acreditam naquilo, eles não têm essa preguiça de funcionário público acabou, bateu o horário, expediente, vai embora. Não tem nada disso naquela secretaria. Os caras ficam até 2, 3 da manhã no sábado. Uma equipe bacana que você tem, né, cara? Que é isso, cara. Aquele Antônio, Marcelão, Jorge, Caxeira, Cássia, Paulo Parreira. Consegui levar a Karine junto comigo para me ajudar no administrativo, colaborar junto com o trabalho do Paulinho Parreira.
Então, assim, é uma equipe nota 10. Desculpa se eu faltou algum nome, mas tem os meninos que são parceiros árbitros, Evandro, para uma muito equipe de assessoria. Os cara, muito pô, competente. Cara, o que é aquilo aí? Eu me encho de alegria, né? Me encho de alegria de fazer parte de um time desse, que amo o que faz. E já foi esse torneio, torneio muito bacana, gratuito, uma forma que é incentivar mesmo a participação. Acho que esse é o diferencial da gestão do nosso prefeito João Bang, todos os eventos nossos, tanto do turismo, tanto do esporte, as ações de assistência social, são tudo gratuito. Por quê? Porque ele quer que a população de todas as classes participe dos eventos. Então, acho que isso é muito bacana. E rolou uma premiação de total aí de R$8.100 para incentivar mais ainda. 43 equipes de 8 municípios diferentes vieram aqui prestigiar, além de prestigiar, também participar como atleta. Então... top demais, fiquei muito feliz com o resultado do torneio. Aí na segunda-feira eu assumi, ouvi toda a minha equipe, sentei com cada um deles e ouvi as necessidades. Graças a Deus muitas coisas já consegui atender com o terceiro dia de trabalho. Eu fiquei feliz de atender meus colaboradores, meus parceiros. E já tem várias coisas para acontecer, muita coisa. Fui em Água Boa agora quarta-feira junto com o Antônio, com o Deil também, um parceiro, um árbitro. Copa do Araguaia, um projeto bacana que estão revivendo aí o futebol de campo. Vai ser top, segunda quinzena de maio. Hoje sentei com o prefeito João Bang. Prefeita, a necessidade é essa, essa, essa. Posso? Você tem carta branca, Elvis. Vai lá e faz o João é muito leve para essas coisas. O João quer que as coisas... Ele quer que simplifique o máximo, ele quer colocar as coisas para funcionar. Eu chego lá, o prefeito é resumo. Prefeito, é isso, isso, isso. A gente precisa apoiar com isso, isso, isso. Bora para cima, ele bora. Bora trabalhar. Vamos para cima. Agora mesmo você já vai levar uma equipe... de jiu-jitsu, né? Taekwondo, isso, né? Isso, novidade, estou muito feliz. O Hernani. Hernani é um cara que tem um belíssimo trabalho. Um belíssimo trabalho social. Ele faz um trabalho muito bacana na assistência social. Ele tem um centro de treinamento dele também, do Hernani. Ali naquela Avenida Arapongas ali. Sim, sim. E tem sempre... uma história bacana, ele tem uma história bacana. Não, e hoje ele foi lá levar as demandas do jiu-jitsu e não levou só a demanda dele, não. Ele levou também de outros parceiros, de outras academias. E eu quero fazer um convite para todos os professores... Márcio Sanquim, sei que é um grande profissional do jiu-jitsu, levou o nome de Nova Chavantina para o Japão. A estrela do Mato Grosso brilhou no Japão. Então, o Márcio Sanquim é um grande parceiro, está aí para somar. E aí o Hernani sentou comigo aqui no hoje, podcast várias vezes. Me falando, Elvis, 26 de maio vai ter o campeonato estadual de jiu-jitsu lá em Cuiabá. Eu preciso da sua ajuda para levar pelo menos 3 atletas para representar a Nova Chavantina. Falei, Hernani, qual que é a sua necessidade? Essa, essa, essa. Saí com o Hernani ali, já fui no prefeito, prefeito. Além do esporte, do vôlei, futsal, que é as prioridades ali, que tem muito atleta, participante, eu já garanto que a nossa atenção vai ser para todas as classes. Claro, e aí quando eu levei essa necessidade para o prefeito João Bang do jiu-jitsu, falei que estou à disposição para ir junto com esses atletas na hora. Se você está disponível, pode ir. Então, Hernani, essa novidade, acho que eu mandei a mensagem para ele, nem viu ainda. Mas assim, vamos levar a Nova Chavantina para representar lá no Campeonato Estadual em Cuiabá, dia 26 de maio. E eu peço para a população de Chavantina, fica na torcida, manda energia positiva para os nossos atletas, que a gente vai trazer esse título. Cara, o que eu gosto é porque você é um cara muito leve, você é um cara simples e pode ter certeza. A equipe é bacana, Marcelo, Antônio, Jorge, a Cassinha, né? Caça emburrada, mas coração de menino, né? Na verdade, ela enrolando o namorado dela tem 10 anos e o Goiás é besta, não acredita. Goiás é um mané, hein, Goiás? A caça, ó. Goiás. Lá pra mexer na caixinha tem que rezar um texto pra Santas Almas, virar o Zé Telo. Não, e ele é presente, ele busca ela e tal, tá lá junto, eu acho isso bacana. Ele é apaixonado, né? Apaixonado, como na tábua. Apaixonado. Igual apaixonado. O periquito, é. E aí encontrei o Goiás no sabadão também, porque além desse torneio que teve incrível no ginásio, teve um encontro que eu fiquei emocionado. A velha guarda se reunindo na década de 80, 90, 2000, profissionais. Não sabia que Chavantina tinha profissionais que jogaram a nível profissional. Mandioquinha e o Goiás estava lá me falando do evento. Dizé que me procurou para a gente dar esse apoio. Um grande abraço, Dizé. Obrigado aí por ser esse cara aí. Muito educado, Dizé. Muito educado. Muito, né? E aí eu fui lá, vi aquela roda, filmei eles fazendo uma oração, agradecendo. Eu falei, meu, que emocionante, né? Você reencontrar um amigo de 30, 20 anos atrás. O Subtenente Jair pisou na bola, caiu sozinho, fiquei sabendo. O Goiás entrou em campo, já saiu com a mão na coxa. Não é verdade? Eu tô sabendo tudo. Eu fui lá, dei as boas-vindas para eles lá, foi bacana. Participei do início do jogo, mas acabei tendo que ir pro ginásio também. Lulu e outros nomes, Sidão. Muito nome bacana lá, cara. Mandioquinha já jogou em grandes equipes. Silveira, família Silveira, os caras já presentes. Já narrei jogo dele, ele jogando, já narrei vários jogos dele. Então, aí tem vários projetos acontecendo no estádio, que eu vou falar pros professores lá, agradecendo, Temão, Raimundo, Marquinho... Jair agora, 13 Projeto de abril. Projeto Renascer, muito bom. Isso, vai 13 pra de abril. Vai pra Querência, né? Foi lá, foi agora. Vai vir em Querência, vai vir em Campinápolis.
se eu não me engano, dia 13 de abril, ele foi lá pedir um apoio para nós, levei para o prefeito falou, é o Viz, é criança? É esporte? Abraça, abraça, resolve, vai lá e resolve. Então, Jair, não te contei ainda, mas estou te contando aqui oficialmente agora. Vamos acontecer aí o seu campeonatinho dia 13, esse amistoso aí, vai ser bacana, criançada. Vários jogadores já saíram do time dele para fora, o Grêmio, outras equipes já foram para fora. Acredito, com certeza acredito nisso. Tem uns projetos bacanas, tem o Jair, tem o Professor Miro, Professor Miro também. Fomos lá em Goiânia, um fato inédito do Mato Grosso, fomos lá transmitir pelas plataformas, no Facebook, Instagram e YouTube, narramos os jogos contra o Vila Nova, contra o Goiânia, contra o Atlético, né? Contra o Tigre, contra o Dragão, contra o Galo Goiano. E nós tivemos lá, eu, o Rodrigão, o Rodrigo Teodoro, o Rodrigo Spy. O outro ali, o cachê dele é diferenciado. E nós fomos lá transmitir, cara. Foi bacana investir no esporte. Tem uns projetos bacanas. Eu sei que você vai fazer um trabalho legal, porque você ama o que você faz, cara. E o João jamais vai dizer um não para você. Falou que é esporte, saúde, ele parte para cima mesmo. Maravilha, esporte é saúde. E assim, o que bacana também, e eu fiz um convite, até um vídeo no meu primeiro dia de trabalho. Eu quero que todos os atletas vão lá. Eu já fiz contato com o Jabá, sentei com o Rodney, ouvi muito. Parabéns, Rodney, pelo empenho que você teve nesses 3 anos aí, dentro das limitações, mas se empenhou. Acredito que você também vai sair como vereador e a sua bandeira é o esporte. Então, se você Rodney for ganha, eleito, você fica secretário de esporte, cara. Mas aí eu falar pra você, aí vai bombar. O legislativo, que é muito presente, não tem como falar que não. Nesse torneio aí, Elias Bueno se fez presente, a Nilton Câmara, Moura, a Câmara Jubinha, aí são coesas, estão trabalhando. Adriano me manda vários pedidos lá, Adriano da Constrol. Então, o legislativo aqui em Nova Chavantina, eu fico muito feliz, porque eu vejo lá na minha cidade que está acontecendo uma dificuldade entre essa interação do executivo e legislativo, e aqui em Chavantina não. Pelo contrário, aqui é uma união danada, cara. É a Câmara devolvendo dinheiro para a prefeitura. Quase 800 mil a Câmara devolveu. Vai sair o nosso ponto de parada de embarque e desembarque ali. Top demais, cara. Presidente Elias, obrigado pelo seu empenho aí e todos os seus nobres pares dos 11 que estão lá em compromisso com o executivo. Então, eu acho que a Chavantina só tem a crescer, irmão. Com certeza. Eu vim para uma cidade que Deus abençoou. Eu não conhecia, não tinha amigo, não tinha familiar, não tinha ninguém conhecido. Mas aqui. Mas Deus já trouxe você para a Chavantina sabendo o que você encontrar pela frente. Deus só dá um fardo compatível para que você possa carregar. Deus é bom o tempo todo. Eu te falei aqui, Deus não proíbe você fazer nada. O tempo todo Deus nada. É bom. Nada. Só que você paga a conta do que você faz. Sim, né? Sim. Deus é tão bom, cara, que ele não proíbe você fazer nada. O cara pode fazer o que quiser, roubar, sentar na cobra, no quibe, fumar, pitar, cheirar, bater latinha. Só que um dia ele vai pagar a conta. Bora, vem. Não tem como você plantar abóbora e querer colher morango, né? Pô, se você plantar tempestade, você vai ter problema, né? Plantou fumo, você colhe cana, né? Então, o que acontece? Deus é bom o tempo todo e Chavantina está no rumo certo. Maravilha essa cidade. Chavantina aqui está no rumo certo. O João está fazendo um trabalho bacana. Pegou você na secretaria, o Rodney, um trabalho bacana. Na saúde está bacana, a obra. Então é isso aí, uma Câmara coesa, os vereadores falando a mesma língua do executivo e legislativo. Quem ganha com isso é o município. Quem ganha com isso é o município. É, né? Com certeza, com certeza. E aí ontem eu fiquei muito feliz mais ainda, porque além do torneio, além do encontro da velha guarda, além da nossa participação da Copa Araguaia, que a gente vai confirmar lá agora, o prefeito falou que pode participar, vamos para cima. É a corrida do aniversário da cidade. Muito bom. Cara, muito bom. Essa corrida, que privilégio que entrar na gestão no momento desse, dessa corrida. Eu adoro correr por toda essa BR aí, atravessar essa ponte. Amo ver os atletas aqui de Nova Chavantina se dedicando também. Só que daí a gente não vai cair no aniversário da cidade, porque a gente se preocupou também, dia 13 a gente tem a nossa festa, que tem uma grade incrível de músicos, vai ser um sucesso. Vai, alto Expo nível. Expo Nova, convidar todos vocês da região do Vale do Araguaia, vem para Nova Chavantina, 10 de abril vai começar, vai até dia 13 no sabadão, e aí a gente pensou o quê? Né? Às vezes o pessoal sai muito alegre da festa, né? Pega seu veículo, se beber não dirige, essa é a nossa orientação, mas infelizmente acaba acontecendo. A gente não queria colocar nosso atleta nesse momento, até para a gente ganhar um tempo também. Então a gente mudou para o dia 27, vai ser no sábado, último uma sábado. Uma coisa boa, parabéns. É. Parabéns a você, parabéns ao Bang, porque evita, né? Bebida e carro e direção não funciona. É. E aí o esporte não dá certo. Não que eu não deva beber, como eu falei aqui, é livre-arbítrio. É a lei desse mesmo, você faz o que você quiser da sua vida, mas faz dentro daquilo que você possa ter uma vida longa, né? Maravilha. E a corrida de rua já é uma tradição. Tradição. Já vieram aqui corredores aqui, kenianos,
Olha só, cara. É, já disputaram aí corrida na Bahia, Salvador, Sul-Americano, já correram São Silvestre, que nós tivemos corredores que... Eu estou no esporte há 40 anos, né, Elvis? Não são 40 dias, né? E grandes nomes, Severino e companhia, que é o vice-prefeito da Barra, sempre trouxe grandes atletas. Nós temos atletas aí que de competição aí... O Equador, outros países, aí foram lá, medalha. Nós temos atleta aqui de ponta, nós temos uma senhora aqui de quase 70 anos que vai dizer. Sim, a gente tem 12 categorias e tem categoria acima de 60 anos, vai ser também premiado. Mas eu quero aproveitar aqui, Carioca, já falar sobre nossa corrida e fazer um apelo para todos os empresários aqui de Nova Chavantina. Trouxe você aqui com honra, um prazer tê-lo aqui comigo. Eu agradeço a oportunidade, Deus é maravilhoso. Fazer um apelo para os empresários aqui, munícipes também, que falam assim, olha, eu quero colaborar com o esporte, eu quero ajudar... A causa é nobre, eu quero ver as nossas crianças. E aí, na nossa corrida, a gente precisa muito de apoio para a premiação. Então, eu estou indo em todos os lugares, aí já tive muitos apoios. Depois eu vou fazer uma lista aqui dos patrocinadores. Então, você pode aí... trazer, eu divulgo aqui com o maior prazer para você também. Estamos obrigado, aqui, meu irmão. Se quiser falar alguns, aí você pode falar, a casa é sua. Obrigado. Tu que vem para somar para o município, nós somos... Ah, maravilha, o que você Carioca. Quiser falar aí, do que você quiser, você pode falar. Entendeu? Então, o que, que acontece? A gente está buscando esses patrocínios. A gente vai ter premiação aí desde o terceiro lugar, valendo R$100, até o primeiro lugar, valendo R$500. Então, eu estou aí... Cara, eu fico muito feliz que não é só o empresário que está me ajudando, não. Eu chego lá na prefeitura, lá, né, os nossos diretores, nossos colaboradores, falam, meu irmão, eu estou num desafio novo, cara. Estou num desafio novo, a gente está aí com algumas limitações de recursos, mas a gente quer acontecer, a gente vai ter a estrutura e tudo mais. Mas a gente precisa das premiações. Então, assim... Joaíl, você fez a mão no bolso para ajudar o Joaíl? Hein? Você fecha a mão no bolso aquele dia e faz assim, ó. Ah, um abraço, João, adoro você. Joaíl tem um cara diferenciado, hein? Inteligentíssimo. Sim, com certeza. Então, o pessoal da blindagem já me ajudou. A mega papelaria digníssima do nosso Rodrigo Spar. Aquela galera ali também da Tipo Alfa. A casa dele tá o caindo. Gregório, né? O Gregório. Tá, é, pessoal da Madeireira Machado. Frank, alunos do turismo. Eu falei que são esportistas. Falei, meu amigo Frank, me ajuda, meu irmão. Na hora ele falou assim, eu banco a segunda colocação. E ali também uma galera, Pousada Rio e Praia, o Coronel Welly, sempre parceiro. Tem a questão Associação Redes de Sementes Xingu, a Bruninha. Bacana. Essa menina, eu vou falar pra você, cara, essa menina vale ouro. Nota 10, levei pra ela essa demanda. Ela ficou muito feliz. Não, eu vou ajudar, com certeza. A Rede Sementes vai ajudar, sim. Então, obrigado, Bruna, em nome de toda a sua equipe técnica das coletoras de sementes. Obrigado pela disposição, não só com o esporte, mas com o turismo, que ela apoiou um curso que a gente ia realizar. O Abraão, Dr. Vande Diniz, um parceiro que ouviu ontem na rádio, também se colocou à disposição a ajudar. Giovana, da Secretaria do Meio Ambiente, Arinos, Portal do Roncador. Cenoura, né? O Arinos. É, o Arinos abraçou a causa também, como pessoas... Muito bom. É, física ajudou. Jennifer Moura, a Jennifer da Assistência Social também já ajudando. Finíssimo. Centro de Atendimentos, Márcio Zanquim. Cara, e assim, tem mais Zanquim nomes é um aqui. Cara diferenciado, hein? Pô, Zanquim é um cara levou Chavantina pro Japão. O cara foi lá na Câmara Municipal, acho que tinha uns 10 quilos de medalha no pescoço. Eu não aguentei pegar a caixa dele. Tá louco, cara, é muito mesmo. Ele é um pitbull, hein? Ele é um pitbullzão. Mas é, manso, é gente boa demais. Maravilhoso. Nada de briga, nada super atleta. Eu sou apaixonado no cara, velho. Aquela família dele, Mix Araguaia, o Zanquim foi meu parceiro na TV, o Samir. Quem manda lá é o Samir, é que manda, né? Aí depois vem o Japinha, né? Uhum. Mas quem manda na realidade, o Samir, ela que é a chefa lá. Entendi. Ele só faz assim, ó. Ele não fala nada, ele é caladão, né? Ela que é a poderosa. Mas é um casal maravilhoso, viu, Elson? Aí o pessoal também, que eu não poderia deixar de agradecer, agora meus colegas, né? Os secretários aí. Secretários, vamos começar ali pela infraestrutura, né? Porque sem a infraestrutura. Não funciona. Já não daria certo. Primeiro, nem antes de entrar na minha nomeação, quinta-feira eu cheguei lá no Carlinho. Carlinho, meu irmão, preciso de uma atenção lá no estádio, cara. E os meninos vão lá no sábado jogar lá e tal. Na hora, Elvis busca lá os meninos lá, já buscou, já foi lá. Ele já me ajudou também, né, com o ginásio. Carlinhos é diferenciado. Então, Carlinhos é diferenciado, cara. Esse cara é um cara diferenciado. Um dos grandes secretários, com todo respeito aos demais que passaram naquela pasta, um dos grandes secretários está fazendo um bom trabalho juntamente com o Bang. Deixou a Câmara para ser secretariado para o bem do. É tanto que... Ele, como secretário, ele é diferenciado. Sim, maravilha. Aí tem a Regina da Educação, que com certeza fazendo um bom trabalho também. Fiquei muito feliz com a notícia agora da questão do cartão, né, estudantil. Pô, isso é incentivo bacana para o empresário aqui da cidade,
né, liberar cartão para o pai ir lá comprar material escolar para o aluno dentro do município, girando a própria economia local. É. Isso aí foi uma iniciativa nota 10. Parabenizar a Mega Papelaria, tomou essa iniciativa junto com os outros colegas de classe, a Regina, que ouviu essa necessidade, e hoje a gente está sendo referência no estado. E agradecer a Regina em especial, porque, Regina, vou precisar muito do seu apoio, transporte para os nossos atletas, para nossas crianças irem aí nos amistosos, no futsal. Muito bom. Muito bom. Aí a saúde, que eu não posso dizer não, já em falar, né, nada de saúde, que o diretor Jailton, a nossa secretária também, Daiane, né, no nosso evento, sempre está lá disponibilizando uma ambulância para atender de pronto nossos atletas. Geisa, né, que eu vou falar do turismo. Mãezona sua, né? Maravilhosa, né? Uma mulher que me deu oportunidade, confiou no meu trabalho. Também trabalhando em conjunto. Mas você, né, sabe esporte, que você é bom no que você faz, né, bicho? Você... Então... O cara tem que ser bom no que ele faz. Sim. O cara tem que ser... Bom, lá, aquela fera que tá ali comigo ali, a Teodora ali. Aquele cara, ele é bom pra caramba no que ele faz. Rodrigo Teodoro, aquele cara, ele é bom. Você que é um cara bom? Eu imagino. Tenho certeza. Você tá falando, eu acredito. O cara é bom. Esse negócio de meia boca, mais ou menos, o inferno tá cheio. Verdade. Aí, continuando aqui, Secretaria do Meio Ambiente, parceiro demais, João Ailton, o pessoal da Tesouraria, Beto, toda aquela equipe maravilhosa, Gabi, Estela, Eudes, Viviane, galera que, né, a questão da Tesouraria, preciso muito deles e sempre estão de prontidão. Luiz Mar e aquela galera toda que está ali também, junto com o Luiz Mar, Léo, as duas Brunas, o Jackson, a galera da licitação. Ó, pessoal, a Prefeitura Nova Chavantina... Eu, não é porque eu faço parte da gestão. Pra você aqui, ó. É uma galera comprometida. Ou essa aqui, ó. Boa tarde. Quero elogiar a postura e o profissionalismo do Elvis. E parabenizo o Bang por ter sido sábio na oportunidade dada ao Elvis. Parabéns. Que bacana. A gestão atual. Sucesso, Elvis. Esse aqui é o Josué do Cantinho Celular, não é isso? Parceiro, um Josué, parceiro demais. Tem, eu visitei ele ainda, Josué, lá, mas eu vou lá. Vai arrumar um campeonato sumô pra ele participar também. Ele, Marcão, Vagão. Eu falei até Rodrigo, pro Josué, que ele é o meu oráculo, o meu mestre. Várias vezes ele me chamava lá. Inteligentíssimo, me chamava honesto, direito. No turismo. Isso, meu irmão. Faz assim, assim, assado. Eu escutava Josué, obrigado, viu, por todo o seu apoio aí no turismo. Cantinho de celular, um empreendimento parceiro aí. Só leva o meu celular lá, meus notebooks, o cara me atende. Jean Brasil, cara, esse melhor do também. Brasil. Jean Brasil. Quem não é curtir você, que vai pra Canil. Mas ele é bom. Jean Brasil, um cara bom. Aí hoje eu fui na assistente social lá também, muito bacana, né? Que tem esporte acontecendo lá pra nossa melhor idade. Nossa viagem pra Porto Seguro já tá tudo em andamento. Aquela galera nota 10. Vai levar a meninada toda, Porto Seguro? É, Porto Seguro. Ano passado foi o Ubatuba, né? O Ubatuba. Foi tão sucesso, que assim, não sei se todo mundo sabe. Hoje existe uma lei União Brasil Centro-Oeste Sudeste Nova Chavantina Ubatuba. A gente tem lei isso aí. Toda vez que uma assistente social, a gente tiver um projeto em parceria com Ubatuba, o município de Ubatuba tem um compromisso de apoiar a Nova Chavantina. Isso é aprovado por unanimidade lá na Câmara Municipal. Eu e o prefeito João Banco participamos. Eu acompanhei, você jogou no podcast comigo? Foi. Jogou uma live lá da Câmara? Aqui você jogamos direto aqui, não foi? Foi, cara. Foi uma conquista que eu fiquei... Meu, que felicidade, né? Cara, a gente oficializou. É. Ubatuba e Nova Chavantina são cidades parceiras por lei. Cara, eu tenho um para comigo. É tão simples fazer as coisas quando coloca o amor e a seriedade. Tem pessoas que dificultam as coisas. Sim, com certeza. A simplicidade... Você me traz aqui a tela. Quem é meu produtor, diretor? O melhor do mundo você é. Entendeu? Hein? Você tem um jeito de me trazer a tela aqui para me ler algumas mensagens aqui, não? Sim. Não, eu espero tudo. Aí é bom. Isso aqui para ele aqui é... Ele tá... Maravilha, tá, você acima. Tem uma equipe é também um gigante. Sensacional. Você é dedicado demais. É que as pessoas que não veem aqui no estúdio, aqui às vezes não veem os bastidores... Arão, Velão, olha lá aqui, olha lá para você ver. Olha lá. Prosperidade, meu amigo, papapá, papapá. Quem tá dando aqui uma sombra em mim, mas o Rodrigo me sacaneia, né? Luciane Alves, lindo, tia, parabéns, você merece tudo isso e muito mais. Você é uma águia. Edivaldo Zé, boa tarde, carioca. Pode dizer aí, cara. Rodrigo, Els, show de bola, parabéns. Edivaldo Zé, Els, vai conseguir atender as demandas de nossos atletas. Vou sucesso, dizer. Prosperidade, com meu irmão. Com certeza que eu vou fazer o Verusca, meu melhor. Verusca Dark, boa tarde, Verusca. Edivaldo Zé, carioca, tentei falar contigo, mas não tive retorno. Liga aqui pra mim agora, pô. Para o meu celular. Liga no 99247888. Liga pra mim, Zé. Paulo Medeiros, grande Elvis, fazendo a diferença. Paulinho,
Júlia Fragas, boa tarde. Júlia, beijo. Abraão, Velasco, Carioca e Rodrigues, forte abraço a vocês. Obrigado, irmão. Elvis, é diferenciado, com certeza vai dar seguimento na oportunidade do trabalho top que está sendo feito no esporte. Tem uma cama hospitalar para o empréstimo. Olha aí, essa aqui é boa que eu vou deitar nela. Abraão Velasco, o projeto é do meu Paulo Velasco. Ô, Paulo, um beijo no coração. Abraão Velasco, Lomover é preciso fazer empréstimo, doação de muletas, cadeiras e outros equipamentos ortopédicos. Abraão Velasco, um abraço. Paulo, um abraço. Jorge Roberto, olha aí, cara, ó aqui o cara. Jorge Roberto Zuinho, programa top, parabéns, Carioca. Obrigado, irmão. Ubatuba perdeu esse menino, Nova Chavantina, ganhou parabéns, prefeito João Banho. Ô, Jorge, esse cara aqui é diferenciado, ele é um produto do meio, é um cara inteligente. Meu pai, eu tô ligado. Eu falei com ele, eu tive lá naquela época. Beijo, Jorjão. Renato SB, um abraço. Silva Mara Rodrigues da Miranda Aires, boa tarde. Boa tarde, Silvia. Vitória Aires, boa tarde. Renato SB, era uma vez um menino de Ubatuba. Ubatuba, beijo, Ubatuba. Litoral Norte, né? Maravilha. Eu tive uma proposta de fazer uns trabalhos em pé de Ubatuba, Caraguatatuba. No lado. É, os caras me chamaram para fazer umas provas lá. Mas veja bem, eu tive, inclusive, eu até pensei nesse cara aqui, o Teodoro, ele é um puta cara. Ubatuba, é Caraguatatuba e... São Sebastião. Ilha Bela, é. Litoral Norte. Aí os caras me chamaram para fazer umas provas lá. Certo. E também coincidiu com as datas. É, infelizmente não deu. Porque eu não vou nem tanto pelo dinheiro, eu vou pro lado da moral. Eu acho que eu adorar aquela cidade, aquela cidade especial. Eu amo. Gente, hoje. Paulo Medeiros, o negócio vai ficar bacana. Esse cara aí é diferenciado também, viu, cara? Paulo Medeiros vai lançar 3 outdoor aí no município. Já começou a colocar um no descedor ali com todo um guia pra galera navegar com segurança no Rio das Mortes. Engenharia Medeiros aí, parabéns, Paulo. Obrigado por você acreditar no turismo e querer divulgar o nosso município. Ó, Renata, esse bem aqui, uma nova história, Nova Chavantina. É verdade. Eu tenho para comigo o seguinte, veja bem. Tudo aquilo que você faz com amor, você não precisa propagar o que você faz. Mas você fazendo com amor, já propaga o que você faz. Você procurando te amar, te valorizar, dar algo para consigo, e que isso semeia para o próximo, você está fazendo um grande negócio. Que a arma de um fraco é criticar. É. O inteligente vai sacar e vai copiar. E o sábio é soberano. É igual quando tem... Eu disse Suassuna. Um grande contemporâneo Suassuna. O cara vai entrevistar o cara fala assim... Eu criei um sistema. Ele mentindo. E o âncora, não é o nosso caso aqui. E o âncora e o entrevistado, o cara falou assim... Eu arrumei um projeto agora, vou ser o maior produtor de mel do mundo. Ah, é, cara? É. O que você fez? Eu enxertei abelha com o vagalume. Ah, porra, que mentira do caralho essa. Mas sabe por quê? Que trabalha 24 horas por dia, quer dizer, não falta luz pra abelha. E tem aquele que vai usar vela. Né? E, é, não é verdade, cara? Mas isso incomoda. Isso incomoda. É, eu peço muito proteção pra Deus. Mas porque assim, você brilha com naturalidade. Quando o Paulo Jorge falou aquilo ali de você, cara... É melhor você ser um cara intragável, mas consciente, que ser um idiota não sabendo entregar. Entendi. O cara suicida com contra-gota. Eu, de quando eu te trouxe aqui, te convidei, cara, que eu te conheci, eu tenho uma mistura com você muito grande. Filhão, inteligentíssimo, e sempre conversei com você assim, por aqui e aqui, mas por quê? Porque a maior verdade é a sinceridade. Sim, porque a máscara cai. A máscara cai, Teodoro. Tô falando com você que você é bom, bicho. Ele pode até dar umas ratas ali, porque ele tá acima disso aqui. Mas, entendeu? É, ó. Um dia eu fui trabalhando no sozinho do cara. Pô, você não tem as mais microfone. Eu falei, nessa bosta aqui, não. Como é a Sennheiser. Aí você pode falar, você foi áspero. Não, ele que foi idiota. Ele não entendeu, compreendeu o profissional que tá na frente dele. Verdade. Porque tem que ter respeito para com as pessoas. A gente tem que valorizar as pessoas que têm amor. Concordo? Eu falei, nesse sou seu aqui é uma merda, velho. Vou fazer porque eu estou aqui. Maravilha. Eu vou fazer a diferença, começo com meu pulmão, tecna, laringe, faringe, cordas vocais, falei pro carelho. Aí depois, hoje o cara, esse cara hoje tem uma estrutura excelente. Ele fala, cara, eu não sei se você é o melhor pai do mundo, mas eu quero que você seja um pai meu. Assim. Então a gente tem que ser verdadeiro. Sim, e tudo que você faz, você é bom no que você faz. Transparência, tem que ser transparente, que eu falo, pessoal, não é? Assim. É? Servidor público está para servir, então eu estou lá para escutar e correr atrás das demandas. Com certeza tem algumas coisas que a gente ainda tem algumas limitações para o recurso financeiro, mas pode ter certeza que eu vou fazer o meu melhor. Eu vejo assim o Adriano, nosso vereador, ele veio com uma demanda interessante. Ele falou assim, Elvis, eu preciso da morada do sol lá colocar duas
duas gols lá, né? Duas traves lá, né? E queria ver se você tem. Eu fui ver lá com o Antônio. Antônio, a gente tem lá, mas é para as crianças estão usando e tal. Falei, vereador, eu não tenho a trave de ferro, mas eu tenho uma ideia. Vamos pegar lá as madeiras que a gente vai fazer bem bacana, vamos pintar, vamos fazer um encaixe, a gente vai colocar as traves lá temporariamente, para o pessoal continuar a começar. Então, assim, eu tento trabalhar de uma forma de não morrer no não. Não, atender eu não tenho. Atender a demanda, né, cara? Bacana. Assim, eu não tenho isso, mas eu tenho essa outra opção. Então, eu sempre tento trabalhar dessa forma, tanto no turismo, na minha vida. Olha, dessa forma eu não consigo resolver, a gente resolve de outra. Eu acho que isso a gente não tem jeito para a morte, né? Porque é a única certeza que a gente tem na vida. Mas caso contrário, força de vontade, parceiros, e ser transparente, que nem você colocou, ser transparente, verdadeiro. Não custa nada ser assim? Incomoda as pessoas? Incomoda. Incomoda aqueles que não entendem o que era um progresso. Que tem pessoas que quanto mais pior, melhor fica. E não é seu caso, você veio para brilhar. Você chegou aqui, já pegou uma pandemia, já pegou um Covid. É, tudo para voltar embora para minha casa. É, e Deus falou, segura, filho, segura, segura. O cara tem que ter disciplina de vida. Tem cara que ganha um X, aí ele ganha 3X, ele passa a gastar mais do que um X. Falta de formação e de conhecimento. É igual certas pessoas falam as coisas, não estou aqui alfinetando ninguém porra nenhuma não, mas ele não ler as coisas e quer empurrazinha de goela abaixo. E não é assim, Elvis. Você é muito bom no que você faz. Você quer atender aí? Quem é? Não, é o Roger, estou aqui entrevista. Pensei que ele ia falar alguma coisa. Vem aqui com o Roger falando, pode ver aí. Gente, ó, daqui a pouquinho vou trazer o deputado Eliseu, estive fazendo uma matéria com ele, com o pessoal do PL lá no aeroporto. Eu vou trazer essa matéria na Inter aqui no programa, viu? Bruno, um abraço, Jonas, vocês que estiveram lá, tua esposa candidata, né? Pré-candidata. Roger, sucesso também nessa pegada sua. Roger é um cara muito competente. Entendeu? Sim, e ele assim, ele teve todo um cuidado. E acertou, cara, na veia pegar tudo. Você, hein? Ele bateu na mosca. É, ele teve todo um cuidado de sentar comigo, conversar, Elvis, essas demandas são essa, o que está pendente é isso, e assim, tô ali para ainda continuar a conversa dele aqui, porque tem muita coisa, né, acontecendo que ele deixou aqui para dar andamento, e eu quero dar andamento no que ele começou. Persistência. Sim. A mosca, eu te falei, não nasceu para voar, mas ela é tão persistente que ela pole e ela voa. É tanto que é um símbolo da NASA. A mosca, você pode pesquisar lá, não é porque ela voa. É igual outro que voa. O pássaro que mais voa com perfeição chama-se urubu. É. E ele é útil demais com a natureza. Demais. Então você viu tanto que Deus é bacana, que a natureza é perfeita, que a gente tem que produzir essas coisas. Certo. Entendeu? Então é muito simples. Não dificulta as coisas, simplifica as coisas. Concorda? Simplifica o macho. Tem cara que dá uma volta, dá uma chicotada, para chegar a um lugar algum. Ele se perde no roteiro. Verdade. E você é diferenciado, cara. Maravilha, que muito bacana. Obrigado, Carioca. Você é do meu coração. Então, a questão do Roger, né? Ele se preocupou muito em chamar para uma conversa antes e tal. Até mesmo antes de ele saber a questão da minha nomeação e também foi uma surpresa, né? Ele falando com amor, né? Como ele quer buscar essa questão mesmo na candidatura à bandeira do esporte, né? Então, desejo sorte para ele, que Deus abençoe essa nova família jornada. Família Breitenbach, certeza, um jovem que pensa como você. Que ele, né? Vai ter também, né, pessoas jovens aí na frente. Torço por ele, torço por todos, um advogado, que adoram Chavantina. Tem os demais vereadores também, que eu também torço por eles. Eu falo assim, que quando um prefeito assume, mesmo que às vezes eu fui oposição, né? Fui oposição. E eu perdi essa eleição. Eu vejo que meu pai me contou uma história uma vez, e eu não esqueço disso. O Jorge. É. Jorge Benjó. Olha o Jorjão. Ele falou assim, que o prefeito, e no caso também os vereadores, vamos dizer, o prefeito ele é o capitão do avião. E a população é a tripulação. Claro. Né? Se o capitão ele faz uma boa viagem, aquele avião decola, vai para cima e consegue chegar ao seu destino, ele não está fazendo isso por ele está fazendo por todo mundo que está atrás. É. Agora, se eu sou oposição, o prefeito João Banco está fazendo um excelente trabalho, eu vou ficar torcendo contra? Jamais, meu irmão. Eu quero que o prefeito faça um excelente trabalho, porque eu sei que ele não está fazendo para ele. Ele está fazendo para o município. Então, eu quero que o meu capitão desse avião ele voe e decole. Então, é isso que eu torço para o nosso prefeito João Banco, que ele continue fazendo um bom trabalho. Ele tem esse compromisso. E os vereadores também que estão na pasta e outros que querem entrar, pense assim, que vocês são os nossos capitães. E a gente quer que o avião voe, se destaque, para que a gente tenha todo mundo bem. Agora eu torço contra, o avião cai e todo mundo cai junto. Quem está fazendo um belíssimo trabalho nessa história também é a Fernanda Rios. Vereadora. Ah, assistente social é Fernanda incrível, figura, nossa primeira dama, né, fazendo, cara? Fazendo um belíssimo trabalho. Uma humildade em pessoa, um carisma, né? Uma sempre está sorrindo. A Fernanda é diferenciada. E dá abraço e dança com os outros e tal. É. E tá junto, cara. Eu vou naquele centro de convivência de idosos lá, sempre bombando. Aí eu pego o histórico de lá, de como que era o antes e depois.
Muitos estão entrando dança, cada vez você mais. Você dança, cara? Eu adoro dançar, cara. Você carioca. Dança mesmo? Muito, eu adoro. Eu vou lá no CCI, faz tempo que o pessoal até me cobra, né? Que eu vou lá no CCI, lá eu adoro dançar com aquelas moças lá, aquelas meninas incríveis, dança e arrocha. Eu dancei com e o bom que eu sou solteiro, né? Sou solteiro. Mas eu fiquei sabendo que você tinha nada. Nada. É alarme falso, é? Alarme falso. Nada. É difícil encontrar uma mulher que entende a nossa rotina de trabalho, né? De manhã... Trabalho na correria, chácara. Agora também tem a questão do esporte. Aí de manhã é tarde esporte, à noite universidade. Aí tem mulher que acha ruim demais, né? E não consegue entender essa rotina. Mas tá acabando a faculdade, viu? Mas, pô, mas você também já e aí foi eu um vou, cara. E aí eu vou você lá... Você também, porra, meu, você foi um cara pegador pra caralho, né? Nada. Ô, Jajão, ô. Mas porque você é muito querido, né, cara? Você é um cara carismático, muito educado, receptivo, né, cara? Que bom. Você é um cara do bem, né, Elcio? Você é um cara do bem. Eu acho que, sendo bom, né, a gente traz coisas boas na nossa vida, tem pessoas incríveis aqui, me ajudou muito na Nova Chavantina. O que se leva dessa vida, irmão? É a própria vida que se leva. A vida é um sopro, cara. Deu um soco. A vida é pra frente. Pedala, oxigena. Verdade. Não tenta fazer algo que você não dá conta, não. Maravilha. Aí, Carioca, voltando à questão dos esportes aqui, falar pra galera de Nova Chavantina, já vão se preparando. Vamos se preparando que a gente vai sim trazer o entre firmas, o entre bairros, né? Essa competição entre as firmas de Nova Chavantina, a gente vai fazer um convite oficial para as firmas para já montar os seus times, se preparem. A nossa Copa também municipal aí de campeonato, a gente vai ter ali a GJOX, vou te falar aqui, Jogos Escolares do Estudantil de Nova Chavantina. A gente vai ter também aqui já, o campeonato já está organizando já a Janox, que é os Jogos Adultos de Nova Chavantina. Então não é só campo, vai ter vôlei, vamos pegar essa questão do beach tênis também, vamos para cima, vôlei de praia, né? O Genoxinho, que é a categoria C para criançadinha. Então só esse mês de maio, pessoal, abril já teve um, já vai ter a corrida, vai ter outros ali amistoso, dia 13, dia 30, 13 no nosso estágio, dia 21 vamos estar em Campinápolis, em maio tem mais 5 campeonatos, vai ter a Copa Araguai. Cara, é uma correria. Bacana, uma correria. Mas bacana. Eu gosto disso. E eu quero mostrar resultado, Carioca. Eu tenho esse compromisso com Nova Chavantina. Então, durante essa missão que o prefeito me passou, eu quero ter orgulho quando terminar a gestão, né, a minha gestão, se eu não for continuar, né, só Deus sabe, de apresentar para Nova Chavantina estar aqui. Né? Como servidor público, eu trabalhei noite e dia e minhas ações estão aqui. É assim que eu gosto de trabalhar. Lá no turismo, todo ano, a gente faz um relatório das nossas ações e no esporte não vai ser diferente. Para ninguém poder falar assim, ó... Ah, o rapaz entrou lá, não é só para receber um salário. Pelo contrário. É o que eu puder ajudar, eu ajudo. E eu tenho esse compromisso com o esporte. Mas é só pedir para pagar tuas contas, dar uma grana por fora e vai pro inferno esse pessoal. É verdade. Eu também quero que eu não sou assim, não. Eu tenho minha consciência ali. Eu quero fazer assim, mostrar resultado, porque eu quero deitar a minha cabeça no travesseiro. Eu fiz o meu melhor. Reclamação sempre vai ter. Jesus Cristo, nosso grande salvador, meu exemplo de vida... É, ele foi, teve toda a situação que ele não agradou todo mundo. Quem sou eu? Né? Mas eu tenho lá argumentos para mostrar. No turismo eu fiz isso, no esporte a gente fez isso. Se quiser ir lá no esporte hoje, eu já tenho um relatório das minhas atividades desde antes de eu entrar, na quinta-feira que a gente começou a organizar o ginásio por fora, pintamos todo o meio fio, esparramamos aquela terra, vamos preencher aquilo lá. Isso já comecei na quinta. Eu mesmo indo lá sem ser nomeado, né? O prefeito falou para mim, eu tenho essa vontade. Já fui lá com a enxada, chamei mais dois amigos, fomos lá, resolvemos. No sábado também, no torneio, já participei. No domingo também. Aí na segunda eu fui nomeado. Aí que eu trabalhei mais ainda. Né? Então assim, pode ir lá, eu tenho argumentos para falar assim, tô trabalhando, não tô parado não, quero fazer meu melhor. Você vai ser o cara. Vamos te colocar. Você tem facilidade. Tudo é um aprendizado. E tudo tem que ter persistência e força de vontade. Sim, é isso aí. É isso aí. Quando o cara nasce para voar, ele tem que voar. Se falar algo, voe mais alto. Tá bom. Os ratos têm medo de altura. Tá bom. Vou ouvir esses conselhos, vou levar para a vida. Pode levar. Leva para a vida. Pode levar. Seja um vagalume, sempre brilhando com naturalidade. Usa a luz para o bem. É isso aí. Faz as coisas. Que às vezes a gente incomoda. Eu tenho isso, você sabe, cara. Às vezes é muito verdadeiro, paga caro. Tá certo. Eu não nasci para... Mas vamos continuar trabalhando. O negócio é trabalhar e trazer resultado. Eu gosto para de o bem resultado. Do município. Tem que pensar melhor da cidade. Tem que pensar melhor da cidade, cara. Igual vou dizer uma coisa a você aqui. Você, Jorjão, já perdeu o teu filho aqui, hein? Jorjão, quem é na tua casa que manda você? Quem é que manda na sua casa? Jorjão ou sua mãe? A minha mãe. Sua mãe? A mulher sempre manda, Mas Jorjão não manda nada. Qual do Jorjão com você? Ele baba ovo em você também, né?
Ai, cara, mas assim, eu acho que é o mínimo que eu posso fazer, sabe, Carioca? E sua mãe, dá no colo? Como é que é? Você é neném? Porque é o seguinte, eu não vou ser sincero com você. Não, me responde, porra. Sua mãe, como é que é? Hein? É um amor de pessoa, é. Minha mãe é carismática demais. Maravilhosa. Ela, quantos irmãos? Rainha. Quantos irmãos? Filho único. Ah, eu fiquei sabendo. Tua mãe é? Patrícia. Ô, Patrícia. Pô, Patrícia, eu fiquei sabendo uma de você, hein, meu? Porra. Eu acho que eu vou falar aqui, você dá banho no Elza até hoje, velho. E o Jorjão ainda fica pegando a toalha e sabonete ainda. Por isso que você é tinhoso pra caramba. Mas bom, né, ter uns pais igual você tem, né? Meus pais são maravilhosos, Carioca, porque assim... Obrigado, Patrícia, obrigado, Jorjão. Luz no coração de vocês. É bom ter filho inteligente. Às vezes as pessoas me olham, né? Falam, ah, o cara tá secretário e tal. Mas teve toda uma história, né? Teve toda uma história, fui uma criança terrível, um adolescente danado demais. Tanto que meu pai até... Raparigueiro demais, né? Eu dei muito trabalho Jorjão, pros meus como pais. É que é Jorjão aqui? Era muito puteiro esse cara, como é que é Jorjão? Ó, por falar nisso, hoje eu vou sortear aqui um açaí 300ml. Deixa seu like, compartilha, não só visualiza não. Vai levar pra casa. Vou botar aqui uma caixa de bombom lá do Mix Araguaia. Mix lá da Osamira, gente fina do Zanquim. Olha só, falei, tá bom, era de jeito, tá bom, bacana. A palavra moral dela chega assinado aqui. É um açaí 300ml. Hoje eu vou soltar uma matéria aqui do deputado parlamentar do Eliseu, tá? Rapaziada falando aqui do PL, que eu estive fazendo uma matéria com ele lá no aeroporto ontem. E também vamos sortear aqui um refrigerante FCL lá do Lafon, lá do France. Um abraço, FCL, tá? Que Deus abençoe pra você. Nossa, grande parceiro. Né? E vamos levando. Sorteio aqui pra vocês, a final do programa. Estou aqui com o secretário de esporte agora, era diretor lá do turismo, né? Cara competente, inteligentíssimo, se diga de passagem. Quem ganha com isso somos todos nós. Por sinal, você está fazendo dentro da sua pasta, juntamente com a Geisa, e você tem um belíssimo trabalho. Eu tenho certeza que ainda dá uma mão ainda. Você está no esporte, vamos precisar, certeza, você vai. Jamais. Turismo, o festival de pesca está aí, meu amigo. Vai ser o melhor. Vamos fazer o melhor lá, festival de pesca, turismo e esporte, colocar aquela praia para estralar. Pra caramba, a premiação boa, né? Então, a premiação vai ser boa também, barco, motor, primeiro, segundo lugar, terceiro lugar, vai ter por mérito ecológico, então tem muita coisa acontecendo, boa. Aí, só para finalizar a questão do turismo, já que você citou, claro. Abriu as inscrições, tá, para o nosso concurso público, o primeiro concurso público da história de Nova Chavantina, que vai reconhecer o profissional turismólogo, analista de turismo, salário inicial de R$6.900. Que isso, vou entrar nessa. Cara, bacharel em turismo, não esqueçam, façam sua matrícula, façam lá o concurso. Coisa boa, tá? Né, Teodoro? Isso aí é um reconhecimento muito grande, a gente está deixando aí na gestão do Bang, agora durante esses 3 anos, indo para o 4º ano, 3 vagas de chefia para turismólogos, então isso me deixa muito feliz. Então é um trabalho que a gente fechou lá, o turismo lá, da minha parte, com a questão de toda aquela equipe do Elton Magnoni, Miriam, Daniela, aquela galera da prefeitura reconhecendo a nossa capacidade, colocou o cargo de turismólogo. Pode ir falando o que você quiser, mas seu pai é mais importante que você. Abrovelar, Carioca, meu pai disse que você, narrador de esporte, narra o Wells entrando em jogo na Secretaria de Esporte. Vou narrar. Pode secar que eu vou narrar você adentrando lá, pode deixar. Ripa na chulipa, piba na gorduchinha. Vou fazer a narração. Né? Ó, Bruno Borges, bom dia, Carioca. Bom dia, irmão. Em relação às duas quadras, a da Praça do Centro e a da Coab, algum projeto para melhorar as praças? Algum projeto para melhorar as praças na Praça do Centro a uma quadra de areia? Seria possível criar uma quadra? Está perguntando a você. Bruno, uma quadra de vôlei, né? Bruno, obrigado. É isso que eu quero. População de Nova Chavantina, eu quero isso. Eu não consigo estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Eu vejo que a população é os olhos e os braços da gestão. Então vocês podem ir na secretaria, falar assim, olha, a gente está precisando disso. Vamos dar uma atenção nas praças ainda. Eu não consegui ter tempo para a gente dar uma volta. Eu e o Antônio já combinamos que eu vou dar uma volta por todas as praças, por todas as áreas, todas as quadras, para ver a situação de cada uma e a necessidade de cada uma. Tá bom? Tenho esse compromisso aí sim de visitar esses espaços públicos e esportivos do município de Nova Chavantina. Tá lá. Obrigado, irmão. Roselaine, Otaviano, vamos por quente nosso esporte. Cauã César, boa tarde. Boa tarde, Cauã. Tá o pessoal participando, né? Pessoal bacana, tá, né? Boa tarde. O pessoal tá participando. Tem que interagir, tem que isso compartilhar. É, e no final vou ter que fazer um futebol você jogando, né? Hein? Já estou me preparando para isso já, né? Eu preciso estar em todas as categorias agora. Para mim, eu amo essas coisas, né? O motocross, futebol, por isso que você faz um bom trabalho, você faz o que você ama, é um excelente profissional. Parabéns, Carioca. Obrigado. Carioca, meu amigo, eu quero agradecer aqui
a sua oportunidade de me convidar. Você tem compromisso agora, né, cara? É, tenho compromisso agora. Tenho que buscar aí patrocínio para a nossa corrida. Estou indo para todos os lados. De novo, empresários, munícipes que acreditam no esporte. Vou visitar vocês, meus mais próximos. Eu estou visitando já, não consegui chegar até você, mas eu vou. E quem ainda não conhece, está disposto a ajudar, me procure. Não é para mim, é para o esporte. E a gente quer fazer um evento muito bacana no dia 27 de abril, a nossa corrida. Vou fazer na razão para você, homenagem a Patrícia e teu pai. Tá bom? Pode fazer. Atenção, senhoras e senhores. Cronômetro zerado, tudo pronto. Teodoro está na mesa fazendo a diferença para você. Futebol alegria, futebol emoção. Torcedor na Faixa Fantina, quando o povo quer, o povo pode. Faz a diferença. O cara é do turismo, o cara que veio de Ubatuba para cá. Menino bom, que a Patrícia estava banheiro, Jorginho é fera, tá com meia unha. Tá ele no timaço que faz a diferença com o Roder Bettenbach, já trabalha também. Pré-candidato a vereador, trabalha com essa menina, com a Cassinha, Caxira, vovozona. Trabalha com o timaço que faz a diferença. Marcelão, professor Antônio, o Elza é fera, sacode a galera, recebe da caça, botou no peito, no gramado, levanta a cabeça. Já fintou aquele invejoso que só sabe que não fala, não deixa de fazer, faz a diferença pra você. Tocou para Bang, Bang fez a jogada para Fernanda Rio, tocou para El, botou no peito, bateu, entrou! Gol! Gol! O homem é fera que sacode a galera de Ubatuba para Mato Grosso, Chapatina. Esse menino é bom, menino é espetacular. Beijo, Patrícia, beijo, Jojão. Obrigado pelo obrigado, Carioca. Obrigado, prefeito João Bang. Que Deus abençoe a gestão, o compromisso com o município, que a gente possa trazer muita coisa boa para essa população. E que a estrela de Nova Chavantina brilha não só para Mato Grosso, mas brilha para o Brasil todo. Obrigado, bacana, meu irmão. Gente, falando aqui com o secretário de esportes, eu estive ontem pela manhã lá no aeroporto de Nova Chavantina e batendo um papo para comentar isso. Eu, enquanto eu vou despedir do secretário, eu vou trazer essa matéria na íntegra aqui para vocês curtir no programa do Carioca. Valeu, meu irmão. Obrigado. Vamos limpar o Mato Grosso, né? Então, nós estamos aqui no aeroporto de Nova Chavantina, recepcionando o deputado Eliseu, que está sempre presente aqui na nossa cidade, no município, toda a região do Araguaia. E sempre que ele vem aqui, ele traz algo para o município. Esteve presente na Escola Tiradentes, acompanhado pela comitiva do PL, ali o vice-prefeito Pedro Neto, o líder também do PL, Francis, e toda a comitiva aqui presente no aeroporto. Tá bom? Deputado Eliseu, prazer recebê-lo aqui em Nova Chavantina. Sempre sou presente aqui, um parlamentar de afinco, prestigiando aqui o município. Boa tarde. Boa tarde a todos, né, aqui da cidade de Nova Chavantina, aqui ao lado do nosso vice-prefeito, aqui o Pedro, né, aqui da cidade de Nova Chavantina, nosso amigo Francis e todos os demais colaboradores aqui presentes. Viemos a Nova Chavantina já em algumas oportunidades e sempre que viemos trazemos algo, trazemos algum recurso, né? Como nós fizemos aí já entrega de climatizadores aí às escolas estaduais, pedido aqui do nosso vice-prefeito e do nosso amigo Francis. Tivemos aí fazendo a entrega dos uniformes de educação física a todos os alunos da escola militar Tiradentes aqui dessa escola, emenda exclusiva do deputado Eliseu Nascimento. Tivemos aqui também, né, em outras, outras ocasiões, no caso da própria Polícia Militar, né, trazendo aí recursos aí de equipamentos de proteção individual a esses policiais. E hoje nós estamos aqui para poder ouvir mais demandas e nós estaremos com esse grupo aqui alimentando sempre, trazer benefício para a cidade de Nova Chavantina. Desde já quero aqui dizer a vocês que nós iremos destinar algo para a saúde aqui de Nova Chavantina. Mas isso nós ouviremos através do nosso vice-prefeito a demanda e também dos nossos colaboradores aqui presentes, para que nós possamos ainda no ano de 2024, agora, fazer aí um investimento aí na área de saúde. Compra de algum equipamento, algum material, deixando claro que são pedidos atendidos desses nossos colaboradores que têm nos ajudado a levar aí, né, um trabalho sério à população aqui de Nova Chavantina. Deputado, o senhor tem viajado todo o estado do Mato Grosso, 142 municípios,
E o senhor tem um carinho enorme, apreço pelo Vale do Araguaia. Haja vista que o senhor prima muita saúde, educação, segurança e a função do parlamentar? Exatamente. O Vale do Araguaia, hoje nós temos aí muito investimento do nosso governo do estado também, né? Então todos os deputados têm participação, né, em recursos do estado. Aqui nós temos construções de pontes aqui que liga a cidade de Cocalinho, né, e vários outros investimentos que é feito, né, como construção de hospital regional que está sendo construído lá na cidade de Confresa. Então nós estamos falando aqui num todo agora do Vale do Araguaia, esse Araguaia que por muitas vezes foi nomeado aí, né, batizado, apelidado como Vale dos Esquecidos. Mas o governo do estado, através de nós parlamentares, porque não adianta dizer, o Vale do Araguaia, só o governo investiu através de tal deputado. Não, é todos os deputados, é nós que votamos os projetos do governo. É nós que autorizamos, nós deputados da base governista, que eu faço parte, apoiei o governador Mauro Mendes, senador Wellington Fagundes, senador Jaime Campos, né, que manda investimento para cá, é através de nossos apoios que esses aí foram eleitos e fazem investimento, é através de nós que votamos os financiamentos também desses recursos que acaba despontando aqui na ponta. E é com esse trabalho sério que nós continuamos com o governador Mauro Mendes, fazendo investimento através dos recursos do estado, fonte 100, e também das nossas arrecadações aí, né, de outros deputados, parlamentares federais e senadores. E principalmente também os investimentos das nossas emendas parlamentares como deputado estadual. Eu já fiz vários direcionamentos de emenda parlamentar aqui para a região de Nova Chavantina. Deputado, um partido referência nacional, do qual está na boca do povo em todos os segmentos, até mesmo aqueles que não acreditavam ou se arrependem pela plataforma política, o PL lança candidato aqui em Nova Chavantina? O PL tem a missão de lançar mais de 80 candidatos a prefeito e vice-prefeito no estado de Mato Grosso. Essa é uma missão que o nosso presidente Bolsonaro nos passou. Eu, como filiado do PL, fui o primeiro deputado estadual do PL a filiar. Filiei no mesmo dia que o nosso presidente Bolsonaro filiou lá em Brasília. E aqui o nosso vice-prefeito, filiado do PL, assim como Francis e todos os demais colaboradores também. Família PL aqui, né, chegar aqui conosco aqui. Essa família PL, né, são aqui os nomes ao qual o nosso presidente Bolsonaro, através do presidente estadual Ananias, endossa a filiação deles, né? É aquilo que nós não queremos, né? Não buscamos o comunismo no poder. Está aí hoje a nossa economia nacional, nós estamos com déficit, né? Nós estamos com um problema aí já, né, na economia, porque o atual governo comunista, ele se excedeu. Um governo comunista que prega, né, tantas coisas aí como invasões de áreas de terra. E aqui Nova Chavantina é uma área produtora, né? Produz grão, produz gado, produz vários. Então nós estarmos do lado de candidatos que estão aí do lado da esquerda, infelizmente nós estaremos aí fomentando invasão de área. É sem terra que vai comer. Porto, lá estava Pedro Neto, Francis, Bélida, Jonas, os pré-candidatos, e nós fomos acompanhar esse pessoal lá no aeroporto. Recebemos um convite e a gente está aí trazendo para vocês, parlamentar falando, né? Aqui não tem muito barulho, não. O papo aqui é um papo direto, um papo reto. E eu quero agradecer a você, todos os internautas. Gente, deixa seu like, compartilha, que nós vamos entrar agora. Teodoro, vamos escolher o número aí de uma 146, né? Não é isso? Isso, de 146. Uma 146. Cara. Vamos sortear aqui um refrigerante FCL lá do Francis. Posso escolher? Fala um número aí, você quer que eu fale aqui? Escolhe aí, que é eu. Número 1, primeiro ganhou o refrigerante FCL. Eu gosto da primeira pessoa. Primeiro hoje. Vamos ver aqui. Pode ver aí.
Edivaldo Dizé. Edivaldo Dizé, obrigado. Aí, Dizé, Dizé. Cara, estou aguardando a sua ligação. Obrigado, Zé. Você levou um refrigerante FCL. Zé é um grande atleta, foi secretário de turismo, um dos aposentados hoje, né? Mas é um cara de uma competência, muito bom no que ele faz, um bom amigo, um cara muito educado. Tenho uma admiração enorme você pela sua família. Zé, um abraço. Refrigerante, você ganhou do FCL. Vamos agora para uma caixa de bombom lá do Mix Araguaia. Mix Araguaia. Vou escolher um número mais aí. Cara, eu não gosto de escolher número. Por que que, porra, tem que ser eu, né? Porque você tá na tela, é, né? Que eu tô, você tá na tela. Você pode querer levar um lá pro Edson Ramos, né? Pro Zé Prego. Olha o nome do cara, Zé Prego. É um prego mesmo, né? Hein? O cara tá morrendo de rir. Você não sabe, gente, tanto que esse cara aqui é bom profissional que tá ali no, nos bastidores comigo. Um cara humilde pra caramba, mas sacana também, sabe? Ele é vagabunda também. Entendeu? Fica cheio de onde. Ei, meu irmão, como é que tá? E aposta, fala aqui que nós apostamos ali, o que eu ganhei de você? Fala aí. 20 pila, cara. Que eu ganhei? Não, eu apostei 20 das pratinhas. Você tirou a pratinha da testa, não? Não consegui. Não conseguiu. Você achou que era fácil, hein? Perdi a aposta. Mas pagou, o importante é que você pagou, entendeu? Bacana. E aí, nós vamos sortear agora uma caixa de bombom do Mix Araguai, é isso? Né? Vamos lá, número... Puta merda, cara, eu sou ruim pra caramba. 44. Número 44. Ó, você deixou seu like. Esse aí é do Instagram, do Face e YouTube, né? Isso. Renata SB. Renata SB ganhou uma caixa de bombom lá do Mix Araguaia. Obrigado, Renata. Um prazer enorme tê-la aqui comigo nessa sexta-feira no programa do Carioca. Vamos fechar agora com... um açaí de 300ml da Tribo. Obrigado, Tribo. Obrigado, Ado. Obrigado, todo o timaço. Obrigado, Thalissa. Vocês são maravilhosos, muito receptivos. E a Tribo faz a diferença aí. Vamos agora, um açaí de 300ml. Obrigado, Mega Papelaria. Obrigado, as meninas, Vitória e Larissa. Todos vocês aí, Bruna. Obrigado, a Sônia. Quero agradecer também. Grande Quatizinho tá com a gente aqui, Júlia Pragas. Obrigado. A todos os internautas, não é isso? Vamos lá. Eu tenho que falar novamente, né, cara? Puxa, só mais um, Carioca. Só mais um? Vamos entre escolher. 1,46. Ah, vamos chegar aí no... Vamos colocar um mais em cima, né? Um 122 aí. Sempre tem que ter o 22, né, cara? 122, Carioca. Vamos buscar aqui no vamos banco lá. De dados. Obrigado, gente. Sara de Paula Bueno. Sara, você, Sara, me dê essa receita para ganhar na Mega. Você sempre participa aqui. Primeiro, é um prazer enorme tê-la aqui comigo na bancada. Sara de Paula Bueno, sempre é ganhadora aqui no programa. Cadê você, Consuelo de Leão? Cadê você? Cadê meu bebê lindo, maravilhoso? Está devendo a visita. Traz ele aqui, pelo menos dá um beijo, um abraço nele aqui no estúdio. Sara de Paula Bueno ganhou um açaí de 300ml. Quero agradecer a todos. Cara, bicho, obrigado. Você sabe que eu tenho um carinho enorme, um respeito enorme por você. Eu sei que você veio aí. Você é muito agendado. Rodrigão aí que tirou você lá da barra para vir fazer um trabalho de campo ali em Água Boa com ele. Porque você é um dos melhores que nós temos no estado, um dos melhores do Brasil. Bom profissional, bom caráter. Continua fumando aquele... Como é que chama aquele fuminho, aquele trem que você fuma? É baseado? Mentira, fuma baseado não, vagabunda. É trevo, trevo? Como é que chama? Que fuma? Que diabo é aquele? Como é que chama aquele trem? Como é que chama aquele... Que marca aquela bosta que você fuma? Não tem, não. Tem marca nada, não? É qualquer... Então você ficou fuleiro? É? Mentira. Ah, e tudo bem. Você é muito devagar. Teodoro, um abraço, bom profissional você. Eu tenho orgulho de você. Agradeço a Deus pela nossa amizade. Você é um cara muito educado, diferenciado. Uma ótima final de semana para você. Eu sei que está muito agendado em Barra para trabalhar. Que Deus abençoe você. Amém, Carioca. Eu que agradeço a oportunidade. Você sabe que você mora aqui no coração, né? Sempre sim. Que precisar, estamos aí para somar juntos. É muito bom ter um fera trabalhar contigo. Eu só aprendo com você, tá bom? Amém. Obrigado, gente. Obrigado a você. Me deu todo o seu tempo aqui na bancada. Estive aqui com o secretário de esporte, assumindo a pasta do Roder, que vai ser pré-candidato a vereador. Sucesso a todos vocês que deixaram as pastas para integrar. Quem sabe vocês com sua capacidade. É bom para pessoas que têm boa formação, que vestem a camisa com amor. E parabéns aí a todos vocês. Muito obrigado. Um bom final de semana. Que Deus abençoe a todos. Fique com Deus.